Fala galera do canal Brian Games, bem-vindo. E o vídeo de hoje é notícias do Flamengo. É um monte de notícia. Preparei esse vídeo, vai ser muito top. Dá like, dá comentário, compartilha o vídeo. E as notícias, tem duas notícias que eu apurei, que é o Santos e Rossi. Então, primeira notícia apurada por TNT Sports, do Sport. O Sport tem interesse na contratação do Wesley do Flamengo, com a janela de transferência fechada, a tendência é que o Rubro-Negro não negocie nenhum jogador. Os jogadores que está sendo utilizado, porque a janela está fechada para eles contratarem. Então, se vender, vai ter que recompor. Mas como que vai recompor? Porque está fechado. Por causa disso, que não deve aceitar. A janela para contratações no futebol brasileiro já está fechada. A de outros mercados, como europeu e arábia, segue aberta. Até por isso, muitos clubes brasileiros ainda continuam vendo seus jogadores atraem os interesses do exterior. É caso do Flamengo, que vê o Sport de Portugal observar o lateral direito Wesley. A informação é do jornalista Kellen Cornur e dá conta de que o jogador está na lista de desejo do clube português. O Flamengo, entretanto, não vê com bons olhos uma venda nesse momento. O clube carioca já bateu as metas de venda em 2023 e com o mercado fechado não poderia. Agora é sobre a notícia de Felipe Luiz, que todo mundo quer saber, vai renovar? Felipe Luiz quer continuar no Flamengo. Mas só depende do Flamengo. Se continuar, vai ser contrato de um ano, na verdade. Ou pode um ano, mas se bater metas, mais um ano. Essa é a discussão do Flamengo. Tá pensando se vai renovar. Provavelmente não deve renovar por causa da idade. E se não renovar, ele vai se aposentar no próprio clube. Felipe Luiz já falou que quer se aposentar no Flamengo, no Rubro Negro. Aí depende do Flamengo se vai renovar ou não. E ele quer ser treinador do Flamengo ou auxiliar técnico do Flamengo. Próxima notícia. Agora é do Davi Luiz. Vai renovar? É a mesma situação do Felipe Luiz. É a mesma, igual a situação, como que eu acabei de falar. Agora vamos para Fabrício Bruno, jogador do Flamengo. Isso aí é do Vene Casagrande, coluna do Vene, com o Odia. O Flamengo inicia conversa para renovar o vínculo de Fabrício Bruno. Com o salário, como o camisa 15 do Flamengo recebeu sondagem de clube Arábia. Vocês sabem como que é time da Arábia, que quando pega o jogador já era, quando mira nessa janela. A diretoria entende que o jogador merece valorização salarial e deseja estender o contrato do defensor. Mas a diretoria do Flamengo já se movimenta no bastidor para estender o vínculo de um outro jogador do elenco, Fabrício Bruno. Segundo apurou a reportagem com um membro da diretoria do Flamengo, o departamento de futebol entende que o jogador merece valorização salarial. E por isso deseja estender um vínculo do defensor, que atualmente vai até dezembro de 2025. Deve ser para 2026 ou 2027, mais um ano. Fabrício
Bruno atualmente tem salário menor que outros jogadores na posição que não são tão utilizados por São Paulo, como Pablo e Rodrigo Caio. Outro motivo que faz a cúpula do rubro-negro se movimentar para dar uma valorização ao camisa 15 é que os clubes árabes sondaram a situação do jogador, que é titular absoluto e tem o maior número de minutos jogados em 2023 dentro dos atletas do atual elenco, que é os zagueiros. A conversa entre Flamengo e Fabrício Bruno, representante de Fabrício Bruno, estão em estágio inicial. Mas ainda de acordo com essa fonte da diretoria do Flamengo, a ideia é oferecer mais pelo menos um ano, ou seja, até 2027. Membro da diretoria entende que o jogador desse que chegou a assumir o espírito vencedor do time. Galera, agora a notícia do Bruno Henrique. Todo mundo quer saber, vai renovar? O Bruno Henrique quer renovar. O Flamengo está analisando se vale a pena renovar. Times interessados no Bruno Henrique é Corinthians, Grêmio, Atlético Mineiro. É minha opinião, sim, vale a pena renovar com o Bruno Henrique. É, está jogando muito no Flamengo, mesmo ficando um ano fora com a lesão. Está jogando muito, o melhor jogador do Flamengo, na minha opinião. E ficou um ano sem jogar. É por causa disso, essa desconfiança do Flamengo. Próxima notícia, Pedro vai sair? Vou resumir o Flamengo. Pedro levou um soco do preparador do Flamengo para o Fernandes por não aquecer. O Pablo Fernandes até saiu um dia depois. O Pedro não treinou por causa da boca do Sampaoli, não gostou. Sampaoli só falou com o Pedro depois de 2 semanas depois. É uma sacanagem. Não está nem sendo utilizado pelo treinador Sampaoli, mas quando foi utilizado, não aproveitou, tá com desconfiança de jogar. Pedro já falou pro Flamengo que quer sair do clube nessa janela. Essa é a informação do Vene Casagrande. Times interessados: Fulham, Inglaterra; Lyon, França; Zenit, Rússia; Nottingham Forest, Inglaterra; Brentford, Inglaterra; Benfica, Portugal; Al Hilal, Arábia Saudita; e Zenit, Rússia. O time da Rússia, Zenit, deve fazer a proposta por 25 milhões de euros, que dá na cotação atual 131 milhões de reais. É muita grana, mas o Flamengo não deve aceitar por causa do Zenit, nem por causa da proposta, por causa do Zenit. Por quê? O Flamengo foi atrás do Wendel e Claudinho, do time da Rússia. Mas o Zenit fez jogo duro e agora o Flamengo quer dar o troco no Zenit por causa disso. Agora eu vou para outra notícia, que é o Rossi. Eu fui apurar como o Rossi está reagindo com essas brigas, Pedro e Pablo Hernandes, e agora Gerson Varela. Um cara dentro do clube me falou que ele não está gostando nada e ele está ficando irritado sendo banco pro Matheus Cunha, que está jogando muito na temporada, um goleiraço. Ele pensou que chegaria sendo titular. O Ross pensou. É por isso que ele aceitou a proposta do Rubro Negro. Quem pediu a contratação dele foi o Vitor Pereira, na época, e não o Sampaoli. Sampaoli, se dependesse dele, não é assim, e não queria o Rossi. Mas como já aceitou, não tem mais volta para ele não vir.
Já veio quando o sopor chegou e já era tarde. Agora o Santos, última notícia. Eu fui apurar, um cara dentro do clube me falou que ele quer sair do Flamengo nessa janela. E o Santos está pensando em fazer uma rescisão amigável. A rescisão amigável é conversar com o clube para ele ficar livre no mercado, para ir para outro time. Porque o Santos ele vai ter que pagar ao Flamengo se ele for sair de graça. Porque ele tem contrato. Aí os times não tá querendo pagar o valor do Santos que o Flamengo está pedindo, porque ele é a terceira opção. E ele viu que ele vai ficar para sempre pelo Flamengo, se depender disso. Então, ele quer sair do Flamengo, uma rescisão amigável. Essas duas, Rossi e Santos, foi a apuração minha, o cara dentro do clube do Flamengo. Galera, vou finalizar o vídeo. Dá like, dá comentário, compartilha o vídeo e fui!